Fala galera, segundona, estamos começando a semana, ainda meio anestesiado. Se bem que agora todo dia parece final de semana, né? Com esse negócio de quarentena, de ficar isolado. Muita gente fala assim: Wagner, eu quero aprender bonsai. Bem, sua chance acabou de chegar. Eu vou começar, galera, a turma desse ano. Resolvi finalmente começar. Eu tinha adiado um pouco, né, por todas as questões que a gente está vivendo, mas resolvi iniciar agora em julho. Wagner, demorou, quero entrar nessa parada, vamos lá. Então é o seguinte, aqui na descrição do vídeo, Wagner, o que é a descrição do vídeo? São as informações do vídeo aqui embaixo, o texto. Então você vai lá que tem um link do grupo do WhatsApp, esse link é da turma de espera do curso. Wagner, por que eu tenho que entrar nessa turma de espera? Porque esse curso vai ser diferente, já tinha um pessoal esperando, uma galera esperando, e eu resolvi adiar o curso por causa de toda essa situação que a gente está vivendo aí, essa situação caótica, mas agora as coisas estão começando a se alinhar e muita gente querendo estudar e me pedindo, então eu resolvi abrir. Quem tiver no grupo de WhatsApp vai receber o aviso, vai se inscrever primeiro e talvez, ganhe um desconto. Wagner, como é esse curso? Esse curso é muito legal, presta atenção. A gente vai se encontrar uma vez por semana. É um encontro semanal, é ao vivo, eu vou estar conversando realmente com vocês, não é um robô lá repetindo a minha voz ou a gravação. Eu vou estar lá todo dia falando com vocês e dando aula e tirando as dúvidas de vocês. Então esse curso, como eu falei, é ao vivo, tá? Não é gravado. Então mais ou menos durante 6 meses a gente vai se encontrar dessa forma, uma vez por semana, na internet. Wagner, eu não pude estar na aula, eu não vou poder estar na aula sempre. Não tem importância, a aula fica gravada e vocês podem assistir uma semana no horário que vocês quiserem, a semana inteira, tá? Então vocês não vão perder aula. Wagner, eu posso interagir durante as aulas? Com certeza, né? Como eu falei, ao vivo, e você pode perguntar, eu sempre abro para perguntas e dúvidas no final da aula. Wagner, como é que é feito o pagamento? O pagamento é mensal, é uma mensalidade, como qualquer curso normal, presencial, é uma mensalidade, e você não paga de uma vez, né? Vai ser debitado todo mês, individualmente do seu cartão. Quer dizer, seu cartão não fica preso com o valor do curso. Wagner, qual o nível desse curso? Galera, esse curso eu começo pegando a galera um pouco que está um pouco mais abaixo de conhecimento, nível básico ali, subo todo mundo junto e a gente vai até no nível bem avançado de bonsai, né? Por isso que são 6 meses de curso. A gente tem tempo pra caramba pra conversar e subindo o nível de todos vocês. Eu explico muita coisa que as pessoas têm muita dificuldade, né? Como estilizar, que galho tirar, como é que eu projeto meu bonsai. Isso é muito importante falar, né? Esse curso não se resume às aulas. Eu passo atividades pra vocês em casa pra desenvolver essa visão de bonsai, né? Pra corrigir a visão de bonsai de vocês. Vocês conseguem realmente crescer no curso e aprender de verdade. Wagner, eu não consegui entrar nesse grupo do WhatsApp. Não tem importância, eu vou colocar o e-mail aqui embaixo, contato@bonsaionline.com.br, manda um e-mail para mim, que a gente acerta isso juntos. Bem, então resumindo isso tudo, a gente tem um encontro semanal, ao vivo, normalmente à noite, para todo mundo poder assistir, por volta das 8 da noite. Esse curso eu acho que vai acontecer às quintas-feiras, durante 6 meses mais ou menos, o pagamento é mensal. Você não precisa se preocupar em pagar o curso inteiro. Não existe vínculo, a hora que você quiser parar o curso, você pode parar e parar de pagar. Mas eu tenho certeza que ninguém vai parar, que o curso é muito bom. Modéstia à parte, o curso é muito legal. Eu passo toda a informação que eu venho obtendo, né, nesse tempo de estudo no Vietnã e etc. Então é muita coisa nova que ninguém viu, de verdade. E além disso, eu passo atividades para vocês fazerem em casa, para desenvolver a visão de bonsai de vocês. Bem, galera, então espero vocês nesse curso da turma Kaisan. Olha o nome de muito especial, hein? Tem que fazer parte dessa turma, turma Kaisan. A árvore que eu mais gosto de se bobear de bonsai, fica os Benjamina. Fiquem em contato então pelo grupo do WhatsApp. Então vejo vocês na sala de aula. Um forte abraço. Tchau, tchau.